Ai, que frio, já não tenho mais nariz. Bom, tudo bem? Vamos conversar um pouquinho. Bom, esse vídeo ele era para acontecer como um vídeo sobre preconceitos literários. Eu trabalhei com vendas numa livraria e eu muitas vezes acompanhei as pessoas olhando aqueles livros assim, né, isso aí eu não compro, isso daí eu não leio, isso daí não sei o que. Enfim, e aí eu tava pensando em fazer um vídeo sobre isso, justamente sobre um livro que eu gosto bastante, que é O Demônio e a Senhorita Prim, do Paulo Coelho, que é uma das criaturas que é muito engraçado o quanto as pessoas odeiam. Mas tudo bem, vamos organizar as questões. Acontece que na bolha que eu vivo, eu não vi um tal de um vídeo que chegou, que viralizou, de um casal queimando os livros do Paulo Coelho, por causa do posicionamento político dele, enfim. E eu acabei vendo só quando chegou as notas de repúdio das editoras, enfim, começou a aparecer na minha timeline, tudo bem. Aí eu fiquei sabendo, fui atrás da história. E aí eu pensei, uau, vamos falar sobre isso então? Com muita calma, com muita parcimônia, sem brigar com o amiguinho, a gente vai conversar sobre queimar os livros e sobre o Paulo Coelho. Tenho duas coisas bem importantes, assim, e ouçam tudo para depois vocês brigarem comigo. Primeira coisa, queimar livro pode? Pode, depois que tu comprou, depois que tu pagou, tu pega os livros e faz o que tu quiser. De preferência, se tu tá com orçamento sobrando pra queimar livro, vai numa livraria independente da tua cidade, compra os livros, compra à vista pra eles não pagarem taxa do cartão. Compra bastante coisa, assim, até pergunta o que tá encalhado no estoque, que eles querem se desfazer e tudo mais. Compra tudo e queima, não tem problema, sabe? Ou algum escritor independente que quer vender os livros. Até eu tenho 3 livros meus aqui, se quiserem comprar para queimar, pode queimar, entendeu? É uma afronta muito grande pro escritor? É, eu acho muito grande, um problema muito grande. Mas no meio dessa crise toda, comprem livros. Só comprem. O que forem fazer com os livros. E quem sabe, assim, quando essas pessoas que querem queimar livros, elas comprarem um livro para queimar, elas não parem alguns segundos para dar uma lidinha, nem que seja um pouquinho. Isso já é uma coisa muito boa, né? Vai que pá, dá uma abertura na mente. Mas enfim, falando sério, queimar livro é um ato de protesto, é um ato de uma afronta e tudo mais. Mas as pessoas não entendem, as pessoas quando querem fazer esses protestos, elas não entendem que elas estão alavancando, talvez, as vendas desse protesto, dessa coisa toda. Então, repito, querem queimar os meus? Podem queimar. Segunda coisa que eu queria falar é sobre o Paulo Coelho e a gente vai falar mais sério agora. Agora a gente vai falar direitinho, tá? O que eu vejo é que ele é um autor muito criticado, muito... Ah, meu Deus, Paulo Coelho escreve lixo, tá. Efetivamente, as pessoas que criticam, e isso eu trago do tempo que eu trabalhei mais perto dos leitores, assim, elas não leram. Ou pararam no primeiro solavanco, assim, no primeiro livro que não deu certo. Quando eu era adolescente, eu tentei ler O Diário de um Mago, eu tentei ler O Monte 5, eu odiei. Não funcionou, pra mim não deu certo, não tenho essa vibe decoração mais fresco, assim, sabe? Não sei, não rola. Mas aí eu cheguei no Demônio e a Senhorita Prim, que na verdade ele é um livro que eu comprei porque dizia demônio na capa. E eu era uma criança de 11 anos, bem demoníaca. Mas enfim, e é muito maravilhoso, é um super livro. E ele me remete muito à Tempestade do Século, do Stephen King, quando... A questão da escolha, a questão do forasteiro que chega na cidade e faz com que as pessoas pensem em quem é inútil, quem é útil, quem... Enfim, é um momento... Eu não posso entrar muito no mérito da coisa, mas
se alguém de fora chegasse, e talvez, vamos pensar numa reflexão agora, bem na época da pandemia, quando as pessoas dizem, não, vai morrer 100 mil, não tem problema. Ok, mas 100 mil perto de ti tem problema e 100 mil longe não tem problema, né? Então, esses pesos, assim, que a gente tem que pensar, tá muito frio. Então, o Demônio e a Cirita Prim é mais ou menos sobre essa escolha dele, quem é importante, quem seria sacrificado pelo bem da sociedade, sabe? Eu gostei muito. Depois, uma chucinha mais jovem adulta, eu li 11 minutos, gostei bastante, fiz marcações, tem uma metáfora de um pássaro na gaiola aqui que eu acho ótima. Achei muito legal 11 minutos. E o vencedor está só. O vencedor está só. Eles estão muito amarelados. Mas enfim, outro livro que eu gostei bastante do Paulo Coelho. Então, assim, em algumas rodas de leitores eu sou chamada de cult. E como cult, por exemplo, a câmera aqui está em cima do box dos Irmãos Karamazov. Porque eu ler os Irmãos Karamazov me qualifica para alguma coisa e eu ler Paulo Coelho me desqualifica para alguma coisa. Essa é meu questionamento, assim. Então, a parte Paulo Coelho, escritor desse vídeo, é essa. Ele tem livros muito bons e ele tem livros de fato muito, talvez, espirituais que não sejam para todos os leitores e que vai fazer as pessoas torcerem o nariz. Mas antes de torcerem o nariz, a gente tem que mergulhar. Então, assim, por exemplo, eu li Jojo Moyes, que eu acho que, eu não sei se é assim que fala, mas tô bem servida dela? Tô bem servida dela. Quero ler mais? Não quero ler mais. Não fiz vídeo falando mal, não vou fazer campanha contra ela, porque ela tem um público e assim vai funcionar. Ponto. Não tem drama, não tem um leitor melhor, um leitor pior. Beleza. Quanto Paulo Coelho estar morando na Europa, falando do Brasil, fazendo o que originou o tal do vídeo da queima dos livros, o que eu acho muito engraçado é os brasileiros muito patriotas, que defendem muita coisa, mas eles estão longe. Eles, na primeira oportunidade, picam a mula, eles olham de fora e querem defender o Brasil. Tem uma pessoa, não vamos entrar em detalhes, mas é uma pessoa da mídia e tudo mais, que é muito raiz, defende produtos brasileiros, defende a culinária brasileira, defende muita coisa, assim. E aí foi teu filho em Nova York, entendeu? No hospital em Nova York. Não sei. Pra mim não funciona. Só isso. Mas o foco aqui no foco do vídeo não é esse, não é falar sobre essa parte do Paulo Coelho. É falar que, de fato, o protesto é válido se o livro tá pago, se o livro é da pessoa, faz o que quiser. É um desrespeito com a obra, é um desrespeito com o autor. Não precisava, entendeu? Mas eu ainda acho, e eu, no meu instinto poliana, eu quero ver esse vídeo, esse protesto, alavancando o Paulo Coelho, alavancando a venda dos livros do Paulo Coelho, fazendo girar esse mercado dos leitores, fazendo levantar a questão de leia escritores brasileiros, mesmo que eles morem na Suíça. E nesse ponto, eu acho que o tiro sai pela culatra toda vez que alguém tenta fazer um protesto desses, toda vez que alguém tenta fazer uma rebelião dessas. Isso dá ênfase e faz com que as pessoas acordem para essa coisa que está sob protesto. Então,
queimem mais livros, então, se essa é a questão, queimem mais livros, vamos encontrar outros escritores independentes, outras pessoas, vamos queimar livros de editoras que precisam de ajuda, vamos fazer alguma coisa para chamar atenção e ampliar o foco, ampliar a visão em cima desses debates, assim, tudo mais. Então, leiam Paulo Coelho, nem que seja para falar mal depois, para ter o que falar, porque é muito complicado a gente dizer, eu não gosto de tal coisa. Você já leu? Você tem como opinar sobre isso? Você não gosta por quê? Qual o seu motivo? Qual a sua razão de não gostar, de ter esse preconceito literário? Bom, esse vídeo ele ficou mais ou menos sobre preconceito literário e ficou mais ou menos sobre uma reflexão e indicação, já uma dica de livros do Paulo Coelho para vocês lerem. E vamos levar esse debate para os comentários e não me matem, sejam muito gentis como sempre são. E é isso. Tchau.